É obviamente um gosto grande reunirmos aqui para o lançamento desta obra do Miguel Faria, que por uma feliz coincidência trata de um gravador e desenhador do Joaquim Carneiro da Silva, que é neste momento, como alguns puderam ver, objeto de uma exposição neste museu. É uma obra que eu estou a ver pela primeira vez, mas cuja qualidade gráfica posso já apreciar, o que não seria de esperar outra coisa da imprensa nacional. Nossos parceiros também habituais deste museu, e agradeço ao Duarte Azinheira essa continuidade de colaboração. Sobre o livro falarão estes dois convidados. Só quero referir mais uma vez que com o Miguel Faria trata-se de uma colaboração habitual com este museu, no estudo essencialmente da coleção de desenhos e de obra gráfica. Por isso estamos quase em casa e em família, e desejo-vos a continuação de um bom fim de tarde. Obrigado por terem vindo. Bom, boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos. Em nome da Imprensa Nacional, agradeço muito a presença de todos. Quero começar por agradecer ao Joaquim Caetano e à Alexandra Marco a forma como nos receberam, a forma como a Alexandra fez a visita guiada. Enfim, o Joaquim Caetano já referiu a parceria, que é, aliás, uma parceria estratégica para a Imprensa Nacional. Com o primeiro Museu Nacional, há uma série de anos já relativamente longa que a Imprensa Nacional garante, edita todos os catálogos das grandes exposições temporárias do Museu Nacional da Arte Antiga, coisa que continuará a acontecer e que é indiscutivelmente para nós um gosto e uma honra também. Trata-se de facto de juntar duas grandes instituições culturais e antigas instituições que têm um papel único no país, portanto o diretor do museu sabe que pode sempre contar com a Imprensa Nacional. Bom, em 2019 a imprensa iniciou um programa de comemoração dos seus 250 anos. E digo 2019 porque a data de publicação do decreto é 24 de dezembro de 1768. E 24 de dezembro não é um bom dia para comemorar, porque já se comemoram outras coisas há mais tempo ainda, que são ainda mais antigas que a Imprensa Nacional. E, portanto, já quando se comemoraram os 200 anos e os 150 anos, as pessoas e o centenário, os responsáveis acharam também que era melhor comemorar o ano exatamente a seguir. E no âmbito dessa exposição, no âmbito desses 250 anos, foram feitos uma série de trabalhos muito importantes, sendo que o mais importante foi mesmo a contratação de um grupo de historiadores, coordenado pela professora Inês Queiroz, que aliás está alguns aqui, e que é também a editora deste livro do Miguel, que coordenou uma equipa de historiadores que fez a história dos 250 anos da imprensa. Isso deu origem a um livro que está disponível, e está disponível também uma versão relativamente resumida do livro para descarga gratuita no site da Imprensa Nacional, de forma a que possa ser um património de todos. Foram feitas duas grandes exposições, uma em Lisboa e no Porto, uma moeda, dois selos e depois um conjunto largo de edições que se iniciariam nesse ano e que se prolongariam ao longo dos anos. Este livro, A Idade do Papel, A Vida de Joaquim Carneiro da Silva, de que os meus
colegas de mesa já falarão, e que é o primeiro, existirá um segundo volume em 2022, era um título que fazia parte dessa programação, pela evidente relação que tem com a imprensa nacional e com... E por outro lado, houve também uma preocupação na programação editorial de preservar a memória de tudo o que estivesse ligado, de facto, à idade do papel, que é, de alguma forma, uma coisa que nós não sabemos se vai continuar durante muito tempo ou não. Portanto, essa é uma missão também da imprensa nacional, preservar essa memória. E pronto, e esta é a justificação e a razão pela qual, muito orgulhosamente, enquanto editor da Imprensa Nacional, aqui estou hoje com o Miguel. O livro é todos os títulos, enfim, eu não sou a pessoa mais apropriada para dizer isso, mas é todos os títulos, belíssimo, é a qualidade do texto, é o objeto. Pronto, e desejo-vos uma boa sessão e não vos maço mais. Obrigado. Então, muito boa tarde. Eu queria, em primeiro lugar, obviamente, dirigir uma palavra de cumprimento aos anfitriões, ao Dr. Joaquim Oliveira Caetano, à Dra. Alexandra Gomes Marques, e ocupar o meu tempo, que é muito pouco, para a qualidade do livro e para o muito que haveria a comentar a respeito dele, dirigir uma palavra ao Nuno Monteiro, ao distinto editor Vargas Vinheira, à equipa que ajudou o Miguel a levar a cabo o projeto editorial do livro, a doutora Inês Queiroz, a doutora Inês Ugon, o estúdio João Campos, com o cuidado que teve no tratamento gráfico do livro, que é, de facto, admirável. Não apenas pelo conteúdo, como já foi muito bem dito, mas também pelo nível gráfico com que ele chega às mãos do público. É também uma obra de arte. É importante destacar isto. Efetivamente, é um trabalho que ali aos méritos, a novidade, o arrojo metodológico e o escopo crítico do autor, com o cuidado que a nível gráfico e a nível editorial, o objeto livro, nesta idade do papel renovada, chega ao grande público. E chega em metade, porque é um díptico. É o primeiro volume de uma obra que esperamos ter definitivamente publicada dentro de um ano, e como ferramenta de trabalho também. Eu queria apenas destacar três aspectos. O primeiro tem a ver com a oportunidade teórica do livro, que vem abrir um campo, até aqui, parente pobre na história da arte em Portugal, que é a gravura. Já lá irei. Creio que é o primeiro destaque que importa que fique dito e que fique justificado. Depois, evidentemente, fala do autor, que é um grande estudiador de arte. Miguel Faria é hoje um nome incontornável nos estudos de arte moderna e contemporânea em Portugal e no contexto europeu, evidentemente, em que ibero-americano, em que a obra e o currículo que têm vindo a gerar lentamente e com muito mérito e com muito rigor, está evidentemente integrado. E por último, um pequeno comentário relativamente ao artista que dá vida, forma e alma a este extraordinário livro. Em primeiro lugar, portanto, a novidade e a oportunidade de destacar a gravura não como o papel complementar da arte menor que teve até agora, realmente pouco tempo. Evidentemente, houve trabalhos que importa destacar, Luís Xavier da Costa, Luís Chaves, Ferreira Lima, uma monografia que gosto muito e que é a primeira monografia publicada em Portugal há 90 anos, do Rodrigues da Costa, dedicada ao gravador João Batista, que é uma figura, a única figura de gravador que teve direito a uma monografia bastante bem elaborada, ainda com um âmbito restrito a um enfoque monotemático, mas, de facto, excluindo até o doutoramento do Manuel Baturel e outros trabalhos, a gravura nunca foi tratada, até agora, como uma arte maior, ou como uma arte que cabe no patamar primeiro da atividade artística, juntamente com a caligrafia, é outra arte que o livro de Miguel recupera e reabilita.
A primeira arte é a arte de bem escrever. Escrever com arte, com harmonia e com ordem. Também aqui, o livro escolhe uma área de inquérito que é inovadora e que tem frutos para continuar e para gerar, eventualmente, projetos, doutoramentos e tudo mais. Portanto, em primeiro lugar, há um mérito indiscutível de retirar a gravura, a arte da gravura, como ou uma arte menor e complementar, ou apenas como um veículo informativo da pintura e da escultura, como durante tanto tempo ela foi avaliada, meia culpa também, também de facto, de escrever e de investigar com gravura para compreender melhor os repertórios de um pintor A ou um escultor B. E, evidentemente, é uma forma de limitar aquilo que é um contributo maior de uma estampa a buril, ou seja, a gravura, ou a água forte, como obra de arte total. Este aspecto é fundamental no livro do Miguel, porque reabilita aquilo que durante tanto tempo foi desdenhado. Félix da Costa, nomeadamente, que diminui aqueles pintores que não, escultores que mais talento não têm do que copiar ou interpretar formas de gravura que chegavam de Roma, ou de Antuérpia, ou de Lyon, e que não tinham, portanto, qualquer tipo de originalidade para ir além daquilo que o modelo iconográfico, o conjunto de formas da estampa, permitia levar à prática numa pintura, ou num retrato, ou num ornato até decorativo. Esta integridade de integralidade ao mesmo tempo da estampa leva o Miguel, evidentemente, a aprofundar aquilo que é o que foi chamado na época e que ele recupera, o papier culture, o papel da cultura e a cultura do papel do Lichtenberg, um autor aqui muito referido, que toca e que destaca o papel como uma arte, a arte do papel como instrumento criativo. O que leva também o autor a investigar Amado Mendes e outros historiadores que têm trabalhado fundamentalmente o fabrico do papel em Portugal e o papel e as resmas de papel que chegavam ao reino durante a Idade Moderna. O que fica aqui para discutir e para destacar é, de facto, a qualidade deste contexto que é pombalino, que é o iluminismo português, que permite que a arte da gravura tenha um aspire a um patamar que nunca tinha tido e que ainda hoje perguntamos porquê. Como é que, tendo Portugal tido o papel de escola artística, nomeadamente em períodos como o primeiro Renascimento ou o outono da Idade Média, na época da dinastia Arisbeja, o papel da gravura não tenha atingido nunca, por questões que nos escapam, o papel de relevo. Evidentemente, há um ou outro gravador, há bocado referi o João Batista, e há outros que podíamos referir, o Luís de Almeida e outros, mas não há uma escolaridade, nem uma matriz de pedagogia técnica ligada, portanto, ao fabrico e às técnicas do gravado e da gravura. Tudo isto que o Rogério de Pile, aquela lendária obra, o repertoire de La Vie des Peintres, tão bem destaca. Porquê é que a gravura é tão importante para um homem como o Rogério de Pile, tão amante da pintura, nomeadamente a cor, a Rubens, que destaca, portanto, aquilo que é o caráter democrático que a estampa vem difundir no mercado, até então profundamente elitista, que é a portabilidade, a rapidez da viagem, a maneira como a gravura pode constituir pinacotecas virtuais. E tudo isto é matéria, que ponto de partida, em que o trabalho do Miguel Faria vai construir, em tantos trabalhos que levam a este livro, todo um entendimento plural em que rejeita aquele cânone tão antiquado e tão anacrónico e tão ineficaz, de estudar a história da arte a partir da arquitetura, da escultura e da pintura, incluindo depois um baú vagamente caótico onde tudo o resto cabe.
e tudo o resto cabe em penumbra e no meio da poeira. Ora, isto é, portanto, o livro tem este caráter doutrinal de virar de página. Há uma história de arte antes e depois. Atrevo-me a atribuir ao livro, agora em boa hora editado, um papel tão relevante de abrir este campo de trabalho que, não dúvida nenhuma, irá formar investigadores, estimular projetos, abrir portas e janelas num panorama que, até ao momento, como digo, tem estado por miopia, por efeitos de automenoridade e por outros, por falta de prática interdisciplinar também. Todos temos culpa por esta miopia que nos toca quando trabalhamos todos num canteiro previamente limitado. Como digo, o livro do Miguel Monteiro veio arejar, abrir novas perspectivas e colocar a gravura num papel que lhe cabe. E lembrando até uma pintura que nunca fora discutida, até o doutoramento dele, que é aquela pintura de um artista académico, da Real Academia de Belas Artes, que é o Norberto Ribeiro. É um pintor discreto, que não tem um nome, um impacto, mas que foi importante no tempo, académico também, e que tem uma alegoria das belas artes, onde, além da arquitetura, os instrumentos de trabalho, da pintura, com a paleta e com as tintas, da escultura, com o escopo, há também a figura da gravura, com o raspador e com os materiais de trabalho. É a primeira vez que tal ocorre, que esteja identificado de uma maneira tão clara, mas mostra que o artista escolhido para esta magna obra, o Joaquim Carneiro, abriu de facto uma escola, fundou de facto uma prática de trabalho que lhes deu muitos frutos, mesmo quando, na conjuntura política pós-Pombal, a Viradeira, o tempo da Maria I, a estrela que o tinha acompanhado durante a vida, que está aqui tão bem documentada, ao pormenor, corrigindo até a data de nascimento, estava errada, e recriando e reconstituindo as viagens desde o Rio de Janeiro até Roma e até Paris, portanto, um périplo que explica muito da qualidade da obra a nível técnico, porque o gênio ninguém pode explicar, é inato e é algo que nasce com o criador. A prática e o modo como aprende e as fontes que o inspiram, evidentemente, podemos reconstituir numa perspectiva contextual e alargada, o que o Miguel fez muito bem. Dito isto, de uma forma tão rápida, e lembrando até o lema do Carneiro, que é ilustrante, dum, infuscante. Portanto, a obra de arte é também ideia mental e técnica ao mesmo tempo. Corresponde a algo que é plural e tem um entendimento onde a técnica, a escolaridade e a pedagogia cabem e têm mesmo que caber. O Miguel, evidentemente que o Miguel, que aqui destaquei pelo papel que lhe coube ao reabilitar a arte da gravura e o papel do gravador, tem uma obra que em 3, 4 minutos terei que referir. Evidentemente não é apenas um pedagogo, um homem preocupado com evidentemente a pedagogia, o trabalho académico, o papel de orientador de projetos e de alunos, mestrado e doutoramento, mas também um historiador que tem dedicado à leitura da obra de arte uma perspectiva integral que muito me agrada, tendo também humildemente acompanhar a mesma perspectiva. É um homem que da história e do contexto político evolui para o programa iconográfico com uma leitura muito atenta no enfoque iconológico e numa perspectiva comparada. E recorrendo a este quinteto de etapas, o Miguel é capaz de dialogar com a obra de arte e não apenas de a descrever. Eu creio que é o ponto de fronteira entre aquilo que é uma história de arte meramente formalista e descritiva, como dominou e a que estamos tão habituados, e uma outra que vale a pena, porque nos convida a ver melhor e que nos convida a pôr problemas e a dialogar com a forma artística que temos diante de nós. E temos aqui a prova cabal de que este método vale a pena. Depois há também o convívio com o mestre Lagão Henriques, provavelmente não é um pormenor, porque
que contribui de que maneira para este aspecto que eu acabei de referir, ver melhor. O Miguel vê bem, porque tem este conjunto de camadas continuadas que o ajudou a formatar uma metodologia que é feita a história não pode ir mais além, porque não é contrafactual, não permite o engenho nem a dúvida metódica de levar ao extremo, evidentemente, e vivemos no livro, cuidado com que ele navega em tudo aquilo que levanta dúvidas, em alguns capítulos brilhantes, nomeadamente aquele que dedica à gravura emblemática da estátua equestre. Mas não podia deixar de lembrar que desde o mestrado feito no Porto, orientado pelo Agostinho Araújo, dedicado a um engenheiro militar, pintor, o Joaquim Freire, José Joaquim Freire, um homem da história natural, que depois está ligado à viagem do Alexandre Rodrigues Ferreira, algo que preocupou muito o Miguel Faria num determinado momento, e creio que ainda continua a preocupar, a ponto de ter reconstituído a viagem, o que ninguém tinha feito até então. O doutoramento, que já nasceu, creio eu, em 98, eu tenho de dizer que já, a ideia do doutoramento é muito antiga. O Miguel tem um artigo publicado numa revista do Porto em que reconstitui a aula régia e o projeto de academia do Carneiro. E levou-me tempo este doutoramento, ele dirá melhor que eu, mas dá para adivinhar que andava aqui a roê-lo como objetivo, como um constante inquirir de fontes e de problemas que foram derimidos. E é uma obra gigante, porque quando nos lembramos que a academia frustrada, a escola pública do Carneiro, chegou a ter perto de 500 alunos, metade dos quais com obra, mais de metade dos quais com obra, incluindo o Domingos Ferreira, incluindo o Taborda, incluindo quem mais? Portanto, falamos de uma escola como nunca tinha havido em Portugal. Como a breve Irmandade dos Pintores, tentativa de embrião de uma academia, não fora por vários motivos, que não é agora o momento de aprofundar, mas vem também no livro. Portanto, o Miguel tem um conjunto de mais-valias que permitem a coragem de agarrar um tema como este. Era um tema que rapidamente podia descambar numa mera monografia descritiva. E não é. Portanto, a figura do Carneiro, desde o nascimento corrigido, a vinda do Porto para o Rio de Janeiro, o contacto com aquele João Gomes Batista, que é uma figura que agora fica muito melhor documentada. Era uma incógnita também. Este artista, polémico também, e que pontuava no Rio de Janeiro como uma figura-chave da gravura e da arte de encomenda de poder. Depois o período em Roma com a Academia Capitolina, Del Nudo, o contacto com o Ludovico Externo, a ida a Paris, a aula pública, a querela, porque há querelas, de facto, e houve aqui também. O projeto do Carneiro gerou grande polémica, constrangimento, invejas e guerras, que estão aqui devidamente contados, nomeadamente com um pintor e gravador do tempo, americano, chamado ajuda-me, Miguel, uma branca, um académico americano, António Fernandes Rodrigues, oriundo de Mariana, em Minas Gerais, e que tem pleito e uma disputa no contexto da academia. Bom, dito isto, a idade do papel é também um retrato político, porque permite reconstituir o que é a luta ideológica, os grupos de poder e contra-poder no Portugal do fim do reinado de Dom João V, da época pompalina, do iluminismo, da viradeira, do tempo de Dona Maria I, até ao fim do Antigo Regime, até ao limite e ao fim do Antigo Regime, numa altura em que esta utopia de escola aberta e escola pública da idade do papel do Carneiro esbarra com novos ventos, com novas conjunturas, novas dificuldades e, evidentemente, com os ventos que vêm de Paris, de tomada da Bastilha, a outra realidade que o transcende e que fecha também uma porta
E também a falta, naturalmente, de um apoio político que tivera com Pombal e que já não podia ter com o Pina Manique, nem com o Ponte Lima, nem com o Rodrigo Coutinho. Nuno, muito bem, muito melhor falar aqui em minutos a este respeito. Portanto, dito isto, e tanto haveria que há para contar a respeito do livro, como digo, é uma ferramenta de trabalho este livro e o volume que virá em 2000, do ano que vem, vão constituir um díptico, que é uma ferramenta que vai muito além daquilo que podíamos esperar pelo título. Uma monografia bem feita, atual, competente, com um corpus descritivo, vai muito além deste objetivo. E, portanto, o Miguel Faria está de parabéns pela coragem que teve ao escolher um tema tão, aparentemente, tão ingrato, estudar este gravador, que era também um inventor maquinista, como veio referido em algumas fontes, que era também um homem preocupado com a obra pública, com o restauro histórico. Reparem bem, a ideia do restauro histórico com unidade de estilo é algo que gravitava no currículo académico do Carneiro e que torna, portanto, como digo, o livro tão relevante e tão importante. Havia muito para contar, tenho muitas perguntas também para colocar ao Miguel, agora que reli o livro com mais detalhe. Há uma pergunta que fica no ar e que todos vão perguntar ao Miguel. Afinal, este homem é um homem do tardo barroco, do rococó, como foi dito. Evidentemente, não foi nada disto. E há um autor, o Christian Michel, que ao catalogar a obra do Charles Nicolas Cochin, diz também que não é catalogável em nenhuma gaveta estilística previamente definida. É um longo tempo, é uma luta rúpida de coisas. E o Miguel acrescenta que ele foi fundamentalmente um próprio emprego. E este tema, vamos todos pedir que o Miguel daqui a minutos explique melhor do que ele. Ele entende o homem de Unidos, é um homem que levou a gravura em Portugal, um Miguel que nunca fará atingido, nem antes, nem depois, e que criou uma escola. As figuras que catalogam devidamente, que tornam um livro, para não repetir, pedindo o favor de ler e atentamente o livro como eu fiz, que torna este livro uma pessoa verdadeira de ferramenta de trabalho para a gente. Muito obrigado. Muito boa tarde a todos. Museu de Imprensa Nacional, ao Vítor Serrão, que tão brilhantemente me antecedeu, e, naturalmente, ao Miguel Faria, que teve, talvez, uma escolha estranha, que é para convidar-me para apresentar este livro, sendo eu um historiador generalista. Queria, precisamente, dizer que, depois da brilhante exposição do Vítor Serrão, o meu papel é, precisamente, de falar de tudo o que neste livro não tem a ver com história da arte, mas que, ao mesmo tempo, é uma forma de dizer que o livro tem imensas contribuições sobre história social, política e institucional deste período, que permitem lê-lo num olhar que é certamente diferente de outros, eventualmente daquele que o próprio Miguel, no início, teria sobre o assunto. Há muita coisa que se pode tirar deste livro e que um historiador como eu, que se interessa por outros temas, em princípio, digamos, pode aqui retirar e retirar com muito proveito. Portanto, em primeiro lugar, é um livro de maturidade. É um livro de alguém que domina completamente o assunto. É um livro muito bem fundamentado, muito bem escrito. É um livro muito agradável de se ler. É um livro onde, evidentemente, o Miguel teve apoios, teve colaborações, que são todas referidas e agradecidas, como compete. É um livro absolutamente impressionante pelas fontes que levanta. Por exemplo, levanta livros de décimas, Róis de Zobriga, outras fontes que antigamente só os historiadores sociais é que os historiadores da família é que se interessavam. E, portanto, para nos oferecer
uma biografia cativante da vida de um gravurista ou abridor de punhos, não vou discutir aqui taxonomias, desenhador, professor, praticante da escrita teórica e pedagógica do seu tempo, que, de acordo com Miguel Faria, é o tempo das luzes. Isso não oferece, a caracterização não oferece dúvidas. Cujas obras mais impressionantes, enfim, para mim, com um olhar muito subjetivo, são aquele extraordinário desenho que está na base da Praça do Comércio, que eu em tempos encontrei em São Luís do Maranhão, e que é realmente absolutamente impressionante chegar a São Luís e deparar com aquilo. O desenho que esteve na base foi de Joaquim Carneiro da Silva. E, naturalmente, a representação do auto-aclamação de Dona Maria I, que é, de facto, uma representação, pelo menos para mim, historiador genérico, bastante. Eu tenho dificuldades em encontrar alguma coisa que anteceda aquele tipo de figuração de uma forma tão sistemática e tão massiva. E, portanto, são apenas duas das gravuras, aliás, dos trabalhos do Carneiro da Silva, de resto, reproduzidos neste livro absolutamente magnífico, onde podemos, de uma forma impressionante, alternar o texto com a imagem e, portanto, saltar de uma coisa para a outra com imenso prazer. Aprendemos, mas também é um gosto fazer esse jogo. E, portanto, esta é a primeira nota que eu queria destacar. Só um historiador absolutamente maduro é que consegue escrever uma obra destas com a segurança e o conhecimento que Miguel Faria nos ofereceu e, ao mesmo tempo, permitindo-nos descobrir outros mundos que se cruzam com a biografia do Joaquim Carneiro da Silva. Desde logo, o nascimento no meio dos Olivos da Prata. Os Olivos da Prata do Porto. Um meio muitíssimo importante, com uma procura social, aliás, muito significativa. Havia tantos Olivos da Prata no Porto como no Ouro, com outros trabalhos, mas, em qualquer caso, é um ofício muito marcante e que se irá prolongar o resto pela época contemporânea, com mutações importantes, naturalmente. O ofício progressia, como acontece com muitos ofícios, a lógicas sociais da transmissão hereditária e, precisamente, essa ligação entre o Porto, os grupos intermédios, e os Olivos da Prata eram um grupo significativo, era um grupo que estava sempre com um estatuto social relativamente ambivalente, não era bem mecânico, mas, enfim, considerar-se uma arte liberal era uma coisa que os tratadistas discutiam amplamente, como Miguel Faria, de resto, escreveu noutros textos e nas quais, enfim, a tratadística e os processos múltiplos da época, processos de habilitação, muito frequentes nesta altura, permitem, de resto, comprovar. E o percurso dele tem logo uma coisa muito impressionante para quem estuda o século XVIII português, que é o pai morre e ele e os dois irmãos passaram para o Brasil. O pai morreu em 1741 e ele passou pelo Brasil, onde esteve no Rio, esteve em Minas e emigrou, se não estou em erro, com uma idade muito emigrou com cerca de 9 anos, não é? Portanto, isto é um pouco da história social portuguesa dos grupos intermédios no século XVIII. É isto. Como é o facto de, depois, ele acabará por regressar já no início do período pombalino e irá como pensionário para Roma, e quem o acompanha são três naturais da América Portuguesa, como de resto é apresentado um deles. Isto é, digamos, um retrato fundamental do século XVIII português, onde esta circulação entre, particularmente, o entrador Emílio, de que o Porto fazia parte, e a América Portuguesa, são traços fundamentais, e esta circulação em que também, nestes grupos intermédios, é possível três naturais da América acabarem por se integrar nas instituições, da monarquia portuguesa. Este é um traço fundamental da época que está aqui retratado e que eu não posso deixar de
de sublinhar. De resto, é no seu regresso que ele reforçará as suas divisões. Enfim, claro que ele regressou porque alguém o apoiou, isso é evidente, que reforçará a sua ligação à Casa Maria Alva, que depois se irá traduzir também no famoso trabalho onde ele se expõe como gravelista já da fase final da sua vida, em 1790, começado a publicar, a imprimir com data de 1790, A Luz Liberal e Nobre Arte da Cavalaria. Pelo meio, Joaquim Carneiro da Silva vai-se englobar no patrocinato pombalino do Círculo, onde uma figura marcante é o Frei Manuel do Cenáculo, na figura do Círculo Pombalino e dos patrocínios que esse Círculo Pombalino sustenta. Fará, de resto, uma gravura muito conhecida, o trabalho perdido de 1771, antes jesuítica, portanto, alinhará em algumas das gravuras desta altura que têm um cunho político e ideológico mais marcado. É ele que a desenha, como outros, não muito numerosos, mas outras imagens desta altura, e assumirá depois o papel de professor da aula de gravura régia e, simultaneamente, do Colégio dos Nobres, no fundo, duas criações educacionais pombalinas desta segunda fase, ou fase tardia do pombalinismo, em que a promoção da educação aparece como uma dimensão fundamental. Joaquim Carneiro da Silva faz parte do círculo pombalino, claramente, como se descreve numa das fontes, faz parte da facção, das memórias de um jesuíta que assim descreve, portanto, este penso que é um aspecto importante, que é, no fundo, as carreiras num universo muito restrito de oferta de emprego, o acesso ao ofício, ao vínculo à monarquia, a uma remuneração nas instituições da monarquia, a uma estabilidade, no fundo, diríamos nós, é difícil, só se consegue numa fase adiantada das vidas destes oficiais qualificados. Ele próprio já não é propriamente novo. Muitas vezes estas vidas são vidas marcadas por um longo périplo até se chegar a essa situação, e ao mesmo tempo isto é um retrato da figuração, da configuração do mercado de emprego destas coisas. No fundo, nós no século XVIII em Portugal, como em outros territórios, mais nestes territórios menos, a oferta da monarquia, em termos de oferta de emprego, neste caso como professor, mas de vínculos mais estáveis, é muito importante. Nós não temos, como noutros contextos, apesar de tudo, evidentemente o exemplo extremo é a Inglaterra, um mercado suficientemente amplo que permita outro tipo de opções e, por outro lado, a concorrência de outros patronos no século XVIII, patronos eclesiásticos ou patronos aristocráticos, é relativamente limitada. Existe, evidentemente, mas é relativamente limitada, não tem a escala que terá noutros contextos. Por outro lado, a gravura é alguma coisa que tem um grande mercado público, porque, se formos ver os inventários de grupos intermédios do século XVIII, as chapas e outras designações são aquilo que tem maior difusão, muito mais do que a cultura, seria normal, o resto, e outras coisas. E, portanto, apesar de tudo, a gravura tem uma procura pública bastante grande, e não em grupos de topo, em grupos intermédios, designadamente a população de Lisboa. Isso é algo bem documentado, que mostra que, apesar de todas as limitações que eu destaquei à configuração do mercado, onde a coroa, em termos de emprego, acaba por ter um peso muitíssimo grande, apesar disso, não deixa de haver alguma procura social destes objetos. Por isso mesmo, o percurso de Carneiro da Silva é muito marcado pelas oscilações políticas. Porque, na medida em que
Crua é o grande patrono deste tipo de produções, torna-se, embora não seja o único, repito, mas é o grande patrono. As oscilações políticas são qualquer coisa que pesa muito no destino destes oficiais. Evidentemente que o livro de Miguel Faria mostra-nos de uma forma absolutamente impressionante, o Vítor Serrão já o destacou, o trânsito entre o período de Pombalino e o período inicial do reinado de Dona Maria, onde a viradeira tem muitas características, o outono de figuras aristocráticas e outras dimensões, mas também tem uma certa dimensão de distensão, uma certa dimensão digamos, não há uma eliminação sistemática das personagens do período de Pombalino. Ao contrário, de alguma delas acabam por conseguir, uma parte delas, pelo menos, evidentemente o Fernando Manuel de Senaco perde a posição que tinha, a Luísa Censória deixa de ter exatamente, a orientação que tinha antes, mas durante um certo tempo há uma certa abertura, inclusive até à circulação da imprensa e à circulação de escritos de variada natureza. O controle pombalino, que é bastante estrito, diminui nesta altura. Posso-vos dar aqui muitas indicações que corroboram apenas aquilo que aqui se destaca a este respeito. E uma das dimensões que, e portanto ele sobrevive à sua ligação à casa dos Carvalho, enfim, as armas dos Carvalho estão aqui onde estão, estamos num sítio marcado também por esse cunho, mas ele consegue sobreviver a essa inequívoca ligação, que tem uma tradução concreta, e irá manter até em 1788-89 um papel significativo. Aqui também parece que o trabalho do Miguel Faria ilustra bem uma dimensão que nem sempre se dá a devida importância, que é não só a morte do príncipe Dom José, que faz com que um círculo que vinha um pouco de trás, porque no fundo há um círculo em torno do príncipe Dom José que não é completamente revertido quando durante o reinado. Esse círculo, essa abertura. E por outro lado, as lógicas de reforma europeias sofrem todas a partir de 1789, ou seja, do início da Revolução Francesa, uma enorme inversão. Isso passa-se a muitos outros níveis da sociedade portuguesa, somos aos tribunais, enfim, há manifestamente uma viragem no ímpeto reformista com a eclosão da Revolução Francesa e quando ela começa, digamos, a ser vista como uma ameaça para todas as monarquias continentais e, portanto, enfim, para todas as monarquias da época. Portanto, isso inverte completamente a percepção, não só que existia da história europeia, mas também a percepção que existia acerca das reformas. As reformas sofrem uma inflexão, uma interrupção, de que a biografia do Carneiro da Silva é bastante ilustrativa. Ele vai afastar-se da aula de impressão nesta altura, vai pedir para sair do Colégio dos Novos, acabará por ficar, mas percebe-se, o Miguel Faria descreve isto como um período de decadência. Enfim, ele deixa de ter os apoios institucionais que tinha antes. Pelo meio, conta-nos histórias fascinantes sobre não só os professores de design, mas a Academia do Louvre, uma revisitação do tema em moldes bastante inovadores e absolutamente fascinantes. Naturalmente, cruzando-se com, por um lado, o estatuto dos artesãos e dos artistas, da emancipação das artes liberais, já o referi, que é um tema que regressa nesta altura, naturalmente, em novos moldes. Evidentemente, podemos pensar nós, tendo como horizonte um século XIX que irá inverter completamente, significativamente, esse estatuto, mas também a relação, igualmente muito sugestiva, que tudo isto tem com o enquadramento corporativo. O enquadramento corporativo persiste na sociedade portuguesa até ao primeiro liberalismo e o que se percebe aqui de uma maneira muito interessante é, digamos, este caso ilustra de uma forma muito exemplar, é a forma como o Carneiro Jacinto
e outros, enfim, houve outros desenhadores e outros, chamemos-lhe provisoriamente, artistas da época, se disputam entre a Irmandade de São Lucas e a Fundação de Academias e de outras instituições que escapem a esse enquadramento corporativo, que no fundo era uma matriz institucional que se prolongava e seria prolongar nos tempos, em geral, na sociedade portuguesa, até ao início, até ao primeiro liberalismo, até finalmente ao triunfo do liberalismo. Naturalmente, pelo meio surge a figura indiscutível do Dom Rodrigo de Sousa Coutinho, no fundo, podemos agora debater, mas isto é mais uma das ilustrações do segundo ímpeto reformista que, enfim, articulado de maneira complexa com o Piramidique, mas que existe, cuja figura de resto muito mais paradoxal, como o próprio livro deixa perceber, e com oscilações da sua atuação ao longo do tempo, mas o Carneiro da Silva Cabo está associado também à Casa Literária do Arco do Cego e, portanto, participa nesse ímpeto reformista tão importante e tão inovador de vários pontos de vista que irá caracterizar a viragem do século. Portanto, eu estive apenas a falar de alguns dos tópicos do livro, mas o que queria dizer é que, para alguém que não é historiador de arte, o livro ensinou-me muito, fez-me circular por meios que eu conheço e outros que eu conheço muito bem, e, desse ponto de vista, foi uma leitura fascinante que a todos recomendo. Muito obrigado. Então, se me dão licença, é a minha vez. Eu devia ser aquele que falo menos, porque o que eu gostaria mais era de ser lido e não que me ouvissem agora aqui. Eu começaria, naturalmente, por cumprimentar o Sr. Reitor da Universidade Autónoma e Presidente da Direção da Partida, entidade instituidora da Universidade, o nosso querido anfitrião, o Joaquim Oliveira Catano, colega de muitas lutas de história de arte de alguns tempos para cá, e cumprimentar a todos e agradecer por terem vindo a esta apresentação. Ora, muito rapidamente, três ideias sobre este livro. Em primeiro lugar, é sempre uma estratégia muito boa convidar amigos para a apresentação, porque já sabemos que a coisa vai correr bem. Portanto, eu agradeço muito ao Vítor Serrão, meu querido amigo de muitas lutas também, Nuno Monteiro. E há aqui um pequeno segredo nesta convergência entre aquele que é o decano dos historiadores de arte, pela sua obra, por todo o conjunto de discípulos que criou, e cumprimento mais uma vez nessa condição, para além de ser um amigo imprescindível na área da história da arte, o Nuno Monteiro. Ele classificou-se como generalista, mas eu acho muito bem essa autodesignação. É mais um reconhecidíssimo historiador das elites e do período pombalino e ano e por aí fora. E é precisamente aqui o primeiro segredo desta apresentação que justifica muito o que é a primeira intenção deste livro. É que ele não fica apenas pela história da arte, e que ele se abra, que a história da arte se abra a outros públicos e que seja acedida por visões cruzadas que possam enriquecer não só a história da arte, mas também provar às áreas circundantes da família da história que a história da arte pode ser útil para as suas reflexões e para as suas investigações. E isso, em tempos, aqui nesta casa, quando foi o colóquio do Joaquim Machado de Castro, que nós organizámos, tínhamos convidado para keynote speakers, precisamente para abrir a disciplina ao exterior, o nosso recentemente falecido e mestre José Augusto de França e o professor Alexandre Quintanilha, que vinha lá das biologias. E o José Augusto de França, no final da primeira sessão, dizia-me: eu só não percebo é porque é que está aqui o Alexandre Quintanilha.
Mas Santo Quinto de Ira fez uma lição fantástica sobre Leonardo da Vinci e sobre a perspectiva que um homem das ciências naturais tinha sobre a projeção e a importância da arte nas suas próprias disciplinas. Portanto, essa é então a primeira ideia que eu queria que ficasse. E essa intenção é uma intenção que eu acho determinante na perspectiva não retórica, mas realista, de criarmos áreas multidisciplinares de compreensão do passado, de que a história, no geral, só pode beneficiar. Por outro lado, este livro começa em investigações, como o Vitório disse bem, que começaram no século passado. Não é? Portanto, é um lento decantar e de acrescentar de novas informações que passaram, evidentemente, pela ideia da história da imagem e não só da história da arte. O Joaquim passou um pouco por isto, eu lembro-me de uma exposição que tivemos a falar há pouco da Biblioteca Nacional, que se chamou A Gravura e o Conhecimento do Mundo. Portanto, a imagem também, não só como geradora de contemplação plástica e de especulação estética, mas também como portadora de informação e de utilidade formativa, pedagógica, para outras ciências, e por aí fora fomos parar à edição ilustrada e fomos parar ao Arco do Cego. Arco do Cego, a exposição comemorativa foi em 2001. Passou depois, evidentemente, pela minha tese de doutoramento no Porto, e depois fomos andando, aquelas teses que nunca se publicam, que nunca têm tempo para ser publicadas, até que a alma caridosa da Imprensa Nacional, aqui muito bem representada pelo Duarte Azinheira, no âmbito dos 250 anos da Imprensa Nacional, resolvemos desenvolver este tema outra vez com muito mais informação e agora num processo desdobrado em 2 volumes, o que parece que vai deixar esta ideia bem presente da importância da imagem como portadora de modelos e de informação facilmente circulável. E essa é outra grande ideia que vai estar na abertura do segundo volume. É uma reflexão sobre porquê tão poucas imagens na nossa história quinhentista, ou se quisermos, aquilo que eu muitas vezes falo do síndrome do rinoceronte. Porquê é que o rinoceronte chegou a Portugal e a sua imagem na Europa foi divulgada por um gravador alemão e não por artistas portugueses? Portanto, essa carência de uma escola de gravura precoce que acompanhasse a grande aventura portuguesa no mundo não permitiu que nós pudéssemos ser também os transferidores de conhecimento nas realidades que íamos encontrando pelo mundo, o que refletiu-se depois muito na cultura visual e numa certa atraso e numa certa especificidade relativamente a outras realidades europeias mais centrais, e que só na criação da Escola de Gravura da Imprensa Nacional, na sequência da sua fundação, que é simultânea, se preencheu minimamente essa carência. Portanto, é a primeira experiência de formação organizada de gravura em Portugal, e esse mérito pertence a uma instituição com 250 anos, ou mais, neste momento já vai em 251 ou 2, e que permitiu que a Imprensa Nacional, de facto, entre outras coisas, nacionalizasse com dignamente a indústria dos livros religiosos, tendo finalmente um corpo de gravadores que podiam desenhar e gravar os grandes mistérios da religião nos missais e nos breviários, que até então ou eram importados ou eram feitos por gravadores de uma formação muito popular e com pouca competência, como vários oradores e escritores referiram na época. A idade do papel já aqui ficou dita, mas é o jogo do iluminismo e do reiluminismo, que alguns dizem que vivemos hoje,
em que este cientista, este físico alemão, Lichtenberg, dizia que de algum tempo a esta parte, desde que se multiplicaram as casas editoriais e o comércio da gravura, da imagem impressa e do livro ilustrado, muitos escritores e muitos artistas deixaram de olhar diretamente a natureza e sentem-se confortáveis em consultando esses livros e essas gravuras no seu escritório, numa espécie de advertência que o romantismo viria a recuperar, naturalmente, portanto este sentimento já é um sentimento pré-romântico, dessa saída para a natureza, para o paisagismo e para a contemplação direta da realidade natural. Nós estamos um pouco, se me é permitida a analogia, estamos um pouco outra vez nessa dimensão. Eu acho extraordinário, e é uma coisa que, desculpem a minha divagação, mas acho extraordinário, e que me perguntou se há aqui algum adepto do PAN, mas ir ao Jardim Zoológico e ver a riqueza extraordinária daquelas espécies todas juntas e daquelas espécies, por exemplo, de aves, eu sinto-me verdadeiro um príncipe do Renascimento, porque normalmente quando vou lá estou praticamente sozinho a olhar para a riqueza da natureza, que é uma coisa que inspirou sempre os artistas e que hoje em dia voltamos com a ditadura das grandes plataformas digitais a perder essa relação direta com a contemplação e desculpem o pretenciosismo, mas é uma recomendação de vida que deixemos os ecrãs e contemplemos aquilo que podemos. Portanto, através desta primeira revolução da idade do papel e da gravura, de que a enciclopédia é um momento decisivo de instalação dessa cultura de aprendizagem através da gravura, nós chegamos aqui à idade do papel em Portugal, realmente o momento em que podemos assinalá-la é precisamente com a lição do Carneiro da Silva e com a criação da aula de gravura da imprensa régia. Naturalmente, que o segundo volume procurará desenvolver esta questão da cultura visual. E depois, o que é que fica, assim, muito, por uma espécie de morse, de linguagem muito rápida, o que é que eu acho que é importante reter ainda sobre esta questão? Para a história da arte, a importância que teve um gravador que está no supé da hierarquia artística no tempo de Pombal e de Dona Maria. Porque havia uma hierarquia, não só de géneros, se formos para a pintura, mas havia também uma hierarquia das artes. Como é que este gravador atinge, de facto, a importância que teve, que transcendeu o próprio mundo da criação artística para se tornar um notório interventor na cena das artes, inclusivamente chegando ao ponto de repreender como inspetor da aula pública de Lisboa, que ele desenhou o projeto, o José Costa e Silva, que o meu amigo José Monterroso ali desenvolveu na sua tese de doutoramento. Portanto, esse é um paradoxo total na história da arte portuguesa. Deste baixo ranking de onde estão situados os gravadores, poder haver um que se tornou numa espécie de primeira figura das artes em Portugal e que teve, de facto, um papel fundamental. Depois, para a história social da arte, há um aspecto decisivo que se relaciona com este. É que, através da nobilitação dos professores de desenho, da aula pública de desenho, que o Nuno gosta muito destes temas, criou-se uma forma de criação de uma elite artística que não passou pelo crivo dos principais centros europeus aonde os artistas acediam a esse patamar através da formação nas academias. Não houve uma academia no tempo certo para que fosse processada essa elevação social através da frequência e do título de académico,
eles obtiveram, o Carneiro da Silva já tinha obtido esse título de nobilitação através da sua presença no corpo docente do Colégio dos Nobres, quando se criou a aula pública de desenho, de que ele fez o plano. Todos os professores de desenho, todos os professores da aula pública, por decreto, passaram a ter a mesma condição nobilitada. Portanto, já não havia a necessidade da criação de uma academia para atingir esse ranking. Estes professores de desenho associavam-se a outra elite, que eram os artistas de câmara, os artistas que beneficiavam da proteção direta da coroa, que é o caso de Joaquim Machado de Castro, por exemplo, e criou-se uma elite de artistas que escreviam, inclusivamente, que deixou de ser necessária a ascensão através da formação de uma academia, que se tentou continuamente criar, através daquilo que eu diria da facção sediada na Academia de São Lucas, mas tudo isso foi desagregando com a proximidade da Revolução Liberal, que acabou por extinguir a ordem corporativa, que, como sabem, os historiadores sociais, é determinante na mudança de regime. Portanto, para a história em geral, para não me alongar muito, é o convite a verem a história da arte, a viverem a história da arte e a perceberem que a história da arte é determinante como informação essencial para fazer certos juízos. As imagens, as pinturas, as arquiteturas, as esculturas são documentos históricos. E já apresentei o meu protesto aqui ao Nuno, ele não teve nada a ver com isso. Vamos celebrar a Revolução de 1820 com um grande colóquio em Lisboa, em que há uma série longa de módulos, e não há arte. Há uma cultura e educação, mas a arte não foi considerada. Ora, no momento em que se discute a coerência de termos na Assembleia República pinturas que têm uma narrativa que está a ser debatida e que se prova que, de facto, a arte tem muito de ideológico, não se pode deixar de incluir a história da arte em qualquer destes acontecimentos, em qualquer destes momentos, na minha modesta opinião. Portanto, concluindo, e agora eu tenho aqui uma cábula, porque a questão dos agradecimentos é muito importante, agradecer uma vez mais ao Joaquim como anfitrião para o lançamento deste livro, ao meu querido amigo Duarte Azinheira e à equipa, à Inês Queiroz, ao João Campos e à sua equipa, não sei se eles estão cá, a Inês já a vi, o João Campos. Parabéns. É claro que há aqui uma recomendação. Estes livros, quando são muito plasticamente atrativos, eu tenho essa experiência no passado com outro livro, ganham uma certa rejeição de serem manuseados e anotados. Mas este livro tem uma margem suficiente para ser usado. Portanto, eu desafiava os meus amigos que não temam a beleza do livro e deixem-se mergulhar nela e consigam chegar ao texto, porque senão o João Campos leva a principal parte do olhar sobre o livro. Eu gostava muito que ele fosse lido. Depois gostava, naturalmente, de cumprimentar a minha equipa que me vai acompanhando há muito tempo e enriquecendo. Muito obrigado a todos pelos vossos contributos. Cada vez mais vejo estudantes de doutoramento entusiasmados com estas matérias. Não, e no fim, last but not least, os doutores que já estão formados, os doutores que estão em formação e a minha colega Alexandra Marco, aqui do museu, que por alinhamento telepático ou qualquer outra situação mágica se lembrou de fazer a exposição do Joaquim Carneiro da Silva neste preciso momento em que todos aqui celebramos. Portanto, eu não sei se me esqueci de alguém dos agradecimentos,
aos amigos, família, historiadores de arte e outros historiadores presentes e simplesmente amigos e leitores, muito obrigado pela vossa presença e passava a palavra ao Joaquim para ele encerrar a sessão. Muito obrigado. Eu creio que a sessão não se encerra, não é? O Miguel agora vai assinar uma série de livros, começando pelo meu, e continuará. Obviamente aprende-se sempre bastante nestas apresentações, mesmo antes de ler o livro, e eu estava aqui a lembrar-me de dois ou três factos interessantes que fui dizendo alguns ao ouvido de Miguel. Um deles é que um dos primeiros textos não técnicos que eu conheço sobre gravura em contexto europeu é português. É o capítulo ou subcapítulo que o Francisco de Monção escreve em 1542 no Espelho da Princesa Cristã, em que enumera a importância de uma série de artes, a pintura, a escultura, e coloca também a gravura, o que não era nada normal nos tratados deste tipo, chamados Espelhos de Príncipes, ou tratados para a educação dos príncipes e das princesas. Outro aspecto que gostaria de sublinhar em relação ao caráter eminentemente político ou propagandístico, melhor dizendo, da gravura, é que o primeiro grande surto de produção da gravura nacional, não só de gravadores portugueses, mas de gravadores para a produção nacional de gravura, não, é a seguir à restauração a quantidade de livros impressos e de produção de propaganda da nova dinastia de Bragança. Por isso estamos, de facto, numa arte vocacionada para a sua reprodutibilidade, ou seja, para ser difundida, e desde logo difundir é chegar a mais gente, e esse é o objetivo essencial da propaganda política ou da outra. Agora vou deixar-vos agradecendo mais uma vez terem vindo e agradecendo sobretudo ao Miguel, que depois do Joaquim Carneiro da Silva é a figura essencial deste livro, obviamente, ao editor, aos meus colegas que apresentaram a obra, e agradecer a todos por terem vindo. E deixo agora o papel principal às assinaturas do Miguel Faria. Muito obrigado.